Então, vamos entrar aí no lance da hipnose. Você começou a mexer com isso co quando? Cara, Como? A primeira vez que eu vi. Porque aí você sobre... fez lá a faculdade de psicologia. Pois é, e... foi a faculdade de psicologia inclusive. Ah, foi lá mesmo? Eu fiz uma matéria que chamava Terapia Familiar. E teve um professor que me começou a falar de hipnose. E, na verdade, a hipnose não faz sentido. Quando você vê alguém hipnotizado tendo um delírio, uma alucinação e vê um ela olha para a mão e vê algo que não existe e vê sei lá um, um passarinho na mão e não existe nada lá e é um fenômeno muito intrigante né aí eu comecei a ter contato com a sua faculdade e aí depois eu comecei a fazer curso fazer um, pegar uns livros antigos sobre sobre hipnose e eu percebi que tem muita evidência científica para o uso da hipnose tanto para controle de dor e principalmente controle de dor quanto para psicoterapia e é uma área que infelizmente 99% de tudo que você vê é pseudociência. É, né? Aí é regressão de alienígena. Então, e aí tá, é, não, nós vamos falar disso aí. Mas aí que entra aquela. A primeira grande pergunta é aquela, né? A hipnose ela é ciência ou não? Mais ou menos. Vamos lá. Existem evidências científicas dos benefícios da hipnose? Com certeza. Existem, por exemplo, muitas evidências de que. 75% das pessoas, em média, se foi uma meta-análise foi feita há um certo tempo, conseguem diminuir a sensação de dor com a hipnose. Uhum. O que é uma coisa bem impressionante. Pessoas sentem dores crônicas e tudo mais. A gente tem evidência de que cognitivo comportamental, que é uma linha de terapia da psicologia, quando associado com a hipnose, aumenta a chance de sucesso. A gente tem evidência disso. Mas falar que a hipnose por si só é ciência. É complicado dada a subjetividade do que é sentir-se hipnotizado e a subjetividade uhum. do processo propriamente dito. Então, é como se, por exemplo, eu posso ter evidências científicas de que a oração faz bem para a saúde. Mas eu poderia falar que a oração é ciência? Não. A, a hipnose tem muito na sua prática de criar algo sob medida para o outro e entender a relação do outro com o seu ambiente, como que aquele cérebro cria previsões, porque a gente brinca com previsões o tempo todo, né? Uhum, a uhum. gente usar palavras que vão criar previsões no cérebro dessa pessoa e alterar essas previsões o tempo todo. Então, a gente sim tem muita evidência de que a hipnose ela ajuda na área da saúde. Isso, inclusive é interessante que a hipnose ela tem sido investigada já há bastante tempo. Uhum. Mas foi justamente o surgimento de novos aparelhos. Por certo. exemplo, tem um teste muito legal que chama efeito stroop. Sabe como é o é? stroop test? Stroop test é o seguinte: você provavelmente já viu, mas não sabe o que chama isso. É um teste de psicologia. Que você coloca na tela palavras que são nome de cores: ah, já. amarelo, azul, marrom. Só que de cor diferente, né? E só que de cor diferente. Uhum. E você tem que falar a cor e não pode ler. Tem que falar a cor e não o que está escrito. E não o né? que está escrito, exatamente. Certo. Porque você tem que inibir a leitura. Hum. E a hipnose, no início dos anos 2000, foi a primeira vez que eles conseguiram fazer um, um teste psicológico um exercício capaz de anular o efeito Stroop A hipnose consegue anular de forma mensurada o efeito estrup. Hum. E é interessante que, não sei se você sabe, o efeito Stroop já foi usado em espionagem. Hum. Ele era usado em espionagem. Por que que eles faziam? Us Na Guerra Fria tinha um cara que era russo ou melhor eles desconfiavam que era russo porque falava inglês perfeito e tudo mais e os americanos queriam saber se ele era russo é que eles faziam colocavam o teste de Stroop eles pegavam o nome das cores em russo hum, para o cara poder falar só a cor que, por exemplo se colocasse para mim aqui ó o sinal de russo vou falar azul vermelho amarelo não vai ter o efeito Stroop que é esse atraso Certo. Porque o cérebro não consegue evitar de ler. Não consegue. Ele vai ter que ler de qualquer jeito. E aí o cara chegava. Não, bom, você não é russo, não, beleza. Então faz o teste. E aí? E aí quando o cara era russo, e aquela era o primeira idioma dele, acusava no teste psicológico no efeito Stroop. Caramba. E aí o, aí o cara se fudia, logicamente. Né? E aí foi a primeira experiência que a gente teve de conseguir anular o efeito Stroop foi justamente com a hipnose. Com a hipnose. Porque aí falava a pessoa o seguinte: você vai olhar e vai ver só um borrão. Ah, tá. Aí a, ela não lia. Aí ela não lia. E aí falava a cor. Aí falava só a cor e não tinha um atraso. Olha só. Aí, então esse, é, esse teste de efeito Stroop foi um teste mais recente, mas recente uhum. assim, quando você tem uma idade, uhum. a idade. A nossa idade é muito próxima. 10 anos não é nada. 15 uhum. anos não é. 15 anos foi outro dia. É, com certeza. Então. Foi um teste bem interessante, uma experiência bem interessante acerca de das possibilidades da hipnose. Entendi. E você acha que é por isso, por essa. Por ela estar tá nesse, vamos dizer assim, num limbo aí de ser ciência ou não, que, a, que o pessoal aproveita? Cara, na verdade, o problema pra... é outro. Tem a ver com a origem primeiro, origem da hipnose. Certo. Como que a hipnose surge? Inclusive, tem a ver com o surgimento do método científico. Uhum. Que foi com. Mesmer, Mesmer era um médico que estava fazendo curas por imposição de mãos. E aí ele estava fazendo um maior sucesso em Paris, até que Luís XVI, que já estava já com os seus problemas, com a Revolução Francesa cutucando nas costas dele, começou a ser pressionado para falar se, se Mesmer era um charlatão ou não. Hum. E aí ele foi criar um método para testar a ter, a, o trabalho de Mesmer. O interessante foi o seguinte, quem que foi chamado para testar Mesmer? Pegaram os caras mais fodas da época. Lavoisier, Guilhotini, que foi o médico que criou a guilhotina, uhum. Benjamin Franklin, que foi o organizador, era embaixador dos Estados Unidos em Paris, e aí o Lavoisier falou assim, vamos criar um método de investigação que foi criado para isso, chamado cego. Hum. Aí falava o seguinte: Mesmer não aceitou participar da, da pesquisa. Foi um aluno dele, Deslon. Falava para o Deslon magnetizar uma árvore. Depois, outra pessoa, o cego, ou não, não que a pessoa fosse cega, né? a pessoa não sabia qual árvore foi magnetizada, tentaria identificar o magnetismo animal. Para Mesmer, existiria um magnetismo animal meu, que seria a minha essência vital e que ficaria centralizado no Arceus, que seria meu cinto energético. E aí, ao final, foi descoberto. Eles falaram assim, olha, as curas de mesmer são reais. Mas não existe magnetismo. É só sugestão. As pessoas estão melhorando pela sugestão. E aí o que aconteceu? Primeira coisa, não investigar o efeito placebo. Se eles pensassem, se a sugestão é tão poderosa, uhum. podia surgir psicoterapia. Podia surgir efeito plástico. Não. pensar não. Não tem evidência e não vamos usar. Entendi. E o interessante foi o seguinte, foi que Mesmer caiu no ostracismo, mas os seus conhecimentos continuaram sendo passados em sociedades herméticas, uhum. religiosas. E teve um cara, chamava Barão de Poteto, que criou um centro para ensinar as técnicas de Mesmer, de passes de magnéticos e tudo mais. E ele teve um aluno, Allan Kardec. O Allan Kardec foi aluno de um cara que era da época de Mesmer. Entendi. E ele criou os passes magnéticos dele a partir de Mesmer. E aí o que aconteceu foi que surgiu uma linhagem dessa, desse magnetismo que até hoje existe, que vai para o centro espírita. Uhum. Só que a hipnose... Chegou um cara chamado Braid, que foi ver um desses caras que fazia esses magnetismos. Sim. E tinha Disse um cara chamado... Não do Alan do Barão de Poteto. Ah, tá. porque o Allan Kardec não chegou até o grupo dele, né? ele era só aluno. Aí teve um cara, chamava La Fontaine, que era primo do cara das, das histórias, das fábulas. Uhum. Né? E esse lafontaine foi fazer um show. E tinha um médico, chamava Braid, que tinha certeza que era picaretagem. Claro que é picaretagem, não faz sentido. Só que ele era oftalmologista. Uhum. E quando começou a fazer os passos magnéticos, ele olhou nos olhos da pessoa e percebeu que a pálpebra estava vibrando. Entendi. E esse vibrar, ele é involuntário. Hoje a gente sabe que tem a ver com o disparo do sistema nervoso parasimpático. Mas naquela época, ele Isso. falou assim, cara, tem uma coisa aí. E aí que começou a descobrir que a partir do olhar podia gerar a hipnose. E foi aí que começou essa ideia de ficar olhando para o pêndulo, olhando para a luz. De forma... Tipo, que para é o negócio que fica rodando, é, Para a né? espiral e Isso. tudo mais. Tudo vem daí. Então, o que acontece é o seguinte. Primeiro, a, a hipnose, ela teve uma origem. Que era uma origem em sociedade hermética, espírita e tudo mais. Uhum. E também tem o fato de que o grupo, os grupos de autoajuda se apropriaram demais das possibilidades de usar a hipnose. E aí vai surgir a parte que mais detesto. Porque religião, pra mim, eu não importo. tentar falar com você aí no bastidores. Eu não é, importo. É, não. E eu tenho uma visão bem parecida com a sua, que eu falo pro pessoal. Eu não importo religião, cara. Você acredita o que você quiser, cara? Isso. Eu, eu acredito, umas loucuras. Eu, te, eu, eu acredito que a gente vive uma Matrix. Daqui a pouco a gente pode falar disso. Eu acredito verdadeiro. <laughs> eu não nada tinha isso na minha cabeça. Que a gente vive uma Matrix. Mas é crença, cara. Eu não vou chegar pro SEST e falar, eu tenho certeza absoluta que a gente vive uma Matrix. Não, cara. Porque é uma crença, é uma loucura da minha mente. Só que, no momento que os caras começam a pegar essa zona cinzenta, entre a crença e a ciência, aí surge a pseudociência. O que, que os caras fazem? O que acontece isso que é o cérebro em nosso cérebro isso é o cérebro tá vendo Isso que é a amígdala região de luta e fuga pois é quando ativa a amígdala é o momento que o espírito sai o espírito volta assim, que eles começam a pegar elementos científicos começa a misturar ali inclusive né? tem uma a, o povo da terapia quântica faz isso cara física quântica é o negócio mais complicado que existe exatamente eu já tive aula desse negócio é um negócio que você fica na sala assim não é fácil Aí chega o Zequinha, tô estudando física quântica. Cara, não tá. Tenho certeza que não tá. E ainda vai, o cara vem falar de terapia quântica. Terapia. Não, na verdade, eles criam um negócio, uma eu... analogia, que é o seguinte. É muito absurdo. Eles pegam, por exemplo, e você sabe essa parte muito mais que eu, mas vamos supor, eu não sei onde está o elétron. Entendi. Aí o efeito do observador do elétron. Pô, então? Se eu observo a realidade, eu altero a realidade. Não, cara, o que tem a ver uma coisa com a outra? <laughs> tem Inclusive, a ver, tem uma, tem, uma, tem, uma, tem um exemplo que eu gosto de dar, que é o seguinte: Newton. Leis de Newton, eu isso no colégio. Lei da ação e reação. Uhum. Me perguntaram assim, Alberto, você acredita na lei da ação e reação? Claro que sim. Estou pressionando a mesa, uma força, direção, sentido para baixo, ela me, me, me empurra, sentido oposto, mesma direção, com o mesmo módulo. Então, isso é o karma. Hum. O karma é exatamente isso. É uma lei que acontece. De mesmo tamanho, mesmo direção e sentido oposto. Então, muitas dessas práticas bisotéricas, eles pegam um negócio que existe. Claro. É assim que é. Tá. Normalmente é assim que eles fazem. E o pior, eu... cara, é que o leigo engole. É, mas é porque aí eles colocam os nomes difíceis. Não, pelo amor de Deus. E, Não... e, inventam, e inventam pessoas, né, cara? E inventam, tipo. Não, porque isso aqui o pesquisador lá na Hungria, ele. <laughs> Ele fez isso, isso.